Una rata cierta. No se hacen fuerte. Esas son las lagunas. Dicen que las incendiaron. ¡Por favor! ¡Anda! ¡Algo daño está dentro! ¡San, san! Eu sinto concordância para estar com você. Nunca achei que você vai. Eu estou esperando um filho. Cheguei a ter certeza para dizer. Vai ser homem. E vai me ajudar aqui. Isso aqui não é lugar para criança, não. Isso aqui. Isso aqui não é lugar para ninguém. Eu venho aqui te pedir para a gente ir embora, mas. Vamos, tá? Não achei que ia ser assim, Vasco. É o único filho que eu vou ter na minha vida. Vamos voltar. Não tem volta, Laura. Não tem volta.
Look at them. Andamos para essa gala há mais de um mês. Não podemos voltar agora. Minha mulher está grávida. E a mãe dela está doente. Tem mais alguma coisa? Mas eu quero madeira e palha. Podemos dormir em casa esta noite. Chama a Áurea. Seu marido mandou você entrar. Você não é de nossa casa. Não vai. Não. Ai. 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 Eu também paguei caro demais por você. Já
senhora sabe que é perigoso. Vamos voltar.
Vai tentar de peixe? Vou tentar sair daqui. Eu iria assim. Aqui é a mar aberta. O barco aí é só pra pegar o peixe. Mas nunca vi ninguém fora. Eu nunca vi ninguém chegar. Isso aí. Agora não vai adiantar, né? Ele vai fazer assim e aí... Acho que ela mantém passar. Toma um. Mata você, né? Salgado. Salgado, se o seu peixe. Vocês é que fazem isso. Não. Vem de onde? Da venda do meu pai. E onde é a venda do seu pai? Na ilha. Ilha? É a ilha. Vamos. Bom dia. Bom dia, minha gente. Bom dia. A venda do pai do seu maçom, onde é? Tem gente em casa. Vai chamar. Bom dia. Bom dia. O senhor pode me dar um pouco d'água? E alguma coisa para comer, o senhor teria? Precisamos de ajuda. Os homens fugiram e levaram tudo. Tudo, tudo. Já comia, se levaram.
outra pergunta. Você não sabe de algum outro lugarejo, uma outra pequena cidade aí, por perto, aqui por perto? Eu nasci aqui. Nunca saí daqui. Mas esse homem que troca o sal com o senhor, será que esse homem não poderia nos levar... nos guiar para esse areal fora, para alguma cidade, uma estrada, o que seja? Não sei. Só perguntando para ele. E quando é que ele vem? Não sei. O meu pai chegou aqui fugido. Chegou e ficou. Mais uma vez disseram para ele que não tinha mais escravo. E que ele podia voltar. Mas ele nunca foi lá fora para ver. Acho que ele tinha medo de ser mentira. Aparecendo alguém aqui que possa levar a senhora e a sua filha em alguma direção, me manda avisar. Entra, seu Manso. Que seu homem do sal chegou? Chegou, seu Manso? Ou depois que a chuva passar. E se não mexer muito. Se o senhor quiser escolher alguma coisa aqui, ó, uma coisa que me esqueci, o senhor pode levar. Leva a toalha, então. Sua mulher vai gostar. Falecida. Morreu de parto. Sim, mas uma casa o senhor tem? Uma casa com filho dentro. Então, leva para o seu filho. Se coloca assim na mesa. Para jantar com ele. Fotografia. Deixe, dona. Só para você não estraga. Só pode me dar um pouco de sal. Sua casa vai afundar, dona. Aqui não é lugar bom para fazer casa, não. A gente não vai ficar aqui. Nem areia. Só que ela passa e leva tudo. Essa areia aqui anda. Agora vamos saber o que aqui tem, gente. Não, não, não. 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 Não
Ele não tem carroça, nada? Carroça. Seu Chico? Seu Chico, o senhor não tem uma carroça? O senhor não tem mais animais, nada? Minha filha, pelo amor de Deus, tira essa ideia louca da cabeça. Nem pense sair daqui no estado em que você está. O senhor daqui vai pra onde? Pense sair daqui no estado em que você está. O senhor vai pra onde daqui? Eu vou seguir pelo interior. E do interior o senhor volta pra cá? Não, vou colecionar, não. Vou pegar o sal. Essa sabe criança vai nascer por aí, no meio desse areal. E desse litoral, seu... Você sai barco? Ai, não, bateu demais. Mar aberto. Vamos, mar aqui. Voltar, o senhor volta quando? Ah, no próximo dia. Temos que esperar. Vamos esperar. A dona encostou. A areia vai descendo. Deixa eu descer, seu Chico. Desce meus burros? Quantos dias pra levar minhas cabras, seu Chico? Não dá pra saber, já depende dos caminhos. Não estava muito difícil chegar aqui? Difícil de areia, por aí tudo. O senhor só me troca essas cabras por dinheiro, entendeu, seu Chico? O senhor só aceita dinheiro. A senhora tem que saber qual parte das cabras você se perde. Estamos trazendo dinheiro, depois a gente conversa. Maçô vai vender as redes, tá bem? Maçô não tem nada a ver com isso. Maçô tem que ir comigo nessa viagem, ó. Mas eu não conheço, eu não tenho como. Eu tô ligando pra ajudar o senhor. Menino, sério, não se age. Eu conto com o Maçô. Maçô, eu observo pra fazer essa viagem. Tá funando minha lenda, não. Onde você quer me levar, seu Chico? Oi, Maçô. Vendeu um bocado de pedra por aí. Até a ilha eu levo sozinho. Moro lá. Pois até a ilha, meu filho. Era nele e eu sozinho. Eu vou trocar as cabras por dinheiro, meu filho. Você não vai vender nada. Eu vou vender minhas cabras. Você não vai vender nada, minha filha. A gente não tem pra onde ir. O João Neto, ela já tem. Você? Você trocou as cabras pelo João Neto. Maçô. Eu deixo tudo pra você, Maçô. E eu, minha filha? E a senhora vem comigo, mãe. Não vou a lugar nenhum. Maçô, quer pagar a sua viagem com a lei. Sei que negócio é esse, não, rapaz. Aqui está escrito quem é o dono dessa terra. Isso era do Vasco. Está escrito aqui, ó. José Vasco de Sá. E depois que ele morreu, ficou para mim. Mas isso nunca foi meu. Eu assinei meu nome aqui embaixo, olha. E aqui diz agora que... Quem tivesse papel é o dono da terra, Maçô. Isso aqui é seu. Maçô. Eu não sei o que ia ter acontecido com a gente aqui sem você.
Mas eu preciso que você ajude uma última vez, Massu. Última vez. Eu preciso que você venda essas cabras pra mim e traga esse dinheiro. Depois que o Chico leva a gente, eu já acertei com ele. Tempo que você luta pra sair da casa, ficou mais desesperada. Você já esqueceu como era lá fora? Vem, mãe. Não esqueci. Mas não sinto mais falta. Você se acostumou, mãe. Essa areia, esse sol, esse lugar, olha essa casa, isso aqui vai cair, mãe. A gente constrói outra. E lá fora, o que é que você espera agora? Que de boa vida pode ser isso lá. Eu não vou me enterrar aqui, mãe. 150 cabras vou te dar que vida, minha filha. Já pensou? Estou indo embora desse lugar, mãe. E a senhora e a Maria vêm comigo. Eu gosto daqui. Que homem nenhum, mandei mim. Não. Eu maço. Quer comer, filho? Sabe que horas são, Maria? Não sabe nem um mês. Essa menina só se levanta na hora do jantar. Perde o quê? Ela pode brincar, ajudar. Mas ela pode ser como todo mundo. Ela não é como todo mundo, mãe. Desde que essa menina nasceu, que eu espero que eu para ir embora desse lugar. Alô? Quê? Alô? Morreu onde, Massu? Morreu de quê? De tosse. Um dia e meio daqui. Aonde? Um dia e meio daqui. Eu quero ir. Estava rindo. Brincando, falando normal. De repente começou a tossir. Tossiu. Ficou vermelho, roxo. Bati tanto no peito dele. Supei na boca. Não adiantava. Tudo respirava. Eu vou sozinha, Massu.
Onde a senhora encontrou isso? Na areia. Já da minha casa. Casa? Não tem casa nenhuma? Não, mãe. É porque eu moro 2 dias a pé daqui. A senhora andou 2 dias pra devolver isso? Celebrando aqui uma vitória que não é nossa, mas é de toda a humanidade. Um momento cheio de alegria que nos faz esquecer as tristezas. Vamos celebrar tocando uma música de festa. E toda música é a superação da tristeza em direção à alegria da vida. Porque como diz a Bíblia, a cada dia sua aflição. Senhora, é daqui mesmo? Eu não. Sou da capital. Vim pra cá porque o meu marido comprou umas terras aqui. Aí eu vim com a minha mãe. Mas ele já morreu. Da minha filha nasceu, ele já tinha morrido. O que é que seu marido veio procurar aqui nesse areal? Meu marido era louco. O que, senhora? Ah, eles são cientistas. Eu estou apenas ajudando no deslocamento dele. Cientista? Eles vêm da onde? Ah, americanos, ingleses, tem um que ele é da Irlanda. Os brasileiros vieram todos da capital. E eles vão embora quando? Ah, 3, 4 dias. Rápido assim? Bom, veio por mim hoje mesmo. Estão me preparando para as forças aéreas. Força aérea. Força aérea, o Brasil tem uma força aérea. Tem uns 33 aviões. Eu vou estudar aviação na Europa. Agora tem a guerra. O Brasil não tomou navio. Houve uma guerra. É a guerra que acabou. Você não sabia? Não, não sabia que tinha começado. Mas a guerra durou 4 anos. Faz 10 anos que eu sou aqui. Eu acho. A senhora ainda não me disse seu nome. Aurea, você está? Meu Luiz. Olha, filhinho. Parece uma cidade também. Há tanto tempo não vejo o Luiz assim. Eles dizem que isso aqui é o melhor céu do mundo. Deve ser. Tem uma chão aqui, é chão. É, por isso que eles vieram pra cá. Que é isso? Eles chamam de marco geodésico. Pra marcar o local exato onde eles tiraram as fotografias. Quais fotografias? Aquelas fotografias que eles estavam comemorando. São as íades, estrelas da constelação de Touro. Nos eclipses, eles fotografaram as íades. 1919. Pra que eles fotografaram? Daqui a um tempo, uma parte deles volta. E vai tirar novas fotografias desse mesmo lugar, das mesmas estrelas, só que agora de noite. Pra quê? A lua, no eclipse, no frente do sol, ela faz com que os cientistas possam registrar a localização das estrelas, mesmo com a presença do sol. E fotografar. E fotografar.
Então, pela comparação com as fotografias que eles vão fazer depois, daqui a alguns meses, de noite, eles querem provar que a luz das estrelas, quando passa pelo sol, faz um desvio. E é isso, o espaço é curvo. O espaço é curvo. Se essa experiência der certo, eles vão conseguir provar uma teoria muito importante que vai causar uma verdadeira revolução no mundo. É um momento histórico. Tem uma história dos gêmeos, eles contam, dos irmãos gêmeos. Irmãos gêmeos. Dois irmãos gêmeos, nascidos no mesmo dia. Um fica na Terra e o outro é despachado para o espaço. Um fica. Como despachado? O outro vai num foguete, a toda, para o espaço. Quando esse irmão gêmeo que viajou voltar, ele vai ser mais novo do que o outro que ficou. Não é impressionante? Mais novo? Vai ser, não me pergunto por quê, mas vai ser mais novo. Eu não quero que você fique. Hein? Vocês me levariam daqui? Como? Minha mãe, eu e a minha filha, vocês me levariam daqui com as duas? Mas... Até uma cidade, até a primeira cidade a gente deixa vocês. É que a minha mãe, ela é uma mulher, uma senhora já idosa, minha filha também, ela... Fala com eles. Você fala? Fala. Por que não? Depende deles. Fala com eles. Eu falo. Eu falo com eles. Eu nunca vou esquecer. Obrigada. Tá te esperando, não demora.
Vão voltar, filho. Só esperar que eles vão voltar. Sabe como eu tenho saudades, filho? É. De música. Canta. Não. Música de verdade. Como é música de verdade? Difícil explicar.
vão pra casa. Anda, Maria! Maria, eu vou ficar aqui arrumando as coisas, hoje você anda pra mim na praia. Vai? Maria. Filha.
horas, Maria. Tem café? Tinha de manhã. Perdi nada. Eu não tenho nada pra perder, minha filha. Não tenho mesmo, mãe. Não busco sal. Não salvo peixe. Não faço filho. O que você faz? Só não deixa nascer. Mas não faz falta também. Mirinho aí já são quantos, menino? Um açúcar ajeitoso, você podia fazer um cercadinho fora pro filho do menino. Mulher nova ainda, até o fim da vida, lotava um cercadinho inteiro. Por que você não toma coragem e vai embora daqui, minha filha? Eu vou, mãe. Então vai! Vai embora! Você não tem filho, não tem nada que se prenda aqui, toma coragem e vai embora. Toma um rumo na vida. Que rumo a senhora quer que eu tome na vida, mãe? O seu. Eu tomei um rumo na minha vida. Eu tenho uma família. Essa família não é sua, mãe. E não foi a senhora que escolheu ficar aqui. Pergunta ao Maçu. Pergunta o que ele fez pra prender a gente aqui. Não, Maria? Eu não. Não conheço. Me deve ser criança agora. Eu? Não mereço tanto. Seu nome? Maçu. Maçu, houve um acidente aéreo, nós estamos aqui procurando quartos. Sabe se apareceu algum por aqui? Apareceu um. Esse é ele. Ai, meu Deus!
toda a vida. A primeira vez que eu estive aqui, só se chegava de carroça. Levava-se mais de um mês para chegar aqui, fora o tempo desatolando carroça. O senhor já esteve aqui? Há mais de 20 anos, com um grupo de cientistas. Arranjei até namorada. Vai ver, mande alguém aqui. Não. Ela era de fora. De fora? Ela era branca? Era. Veio com o marido. O marido morreu aqui por essas bandas. Foi buscar a mãe, a filha. Não voltou mais. O que é que houve? Nada. Alguma coisa com a Marinha? Não. Você não vai entrar? Vou ficar aqui. Vai passar a noite aqui? Senhorita! Senhorita! Só me desculpe, eu encontrei um rapaz morto na praia. Achei que ninguém fosse querer. Não, não. Pode ficar. Tá frio. Você tem cigarro? Na barraca. Você está arrumando pra mim? Claro. Nada. O que é que tem pra se fazer aqui? Minha filha é casada. Não tem filhos? Não, eu não sou burra. Você é casada. Cadê meu cigarro? Tô com medo. Vem aqui que você vai gostar. Não é melhor você voltar pra sua casa? Ninguém aqui vai embora pra casa. Já. Tô esperando. Você tá triste? É. Daqui você vai pra onde?
voltar pra base. Você me levava em casa? Desculpe. Outra hora. Não vai ser outra hora. Luiz. Luiz. Eu posso falar com você um instante? Claro. Esperei tanto por você. Foi minha filha Maria que eu fui buscar aquela vez. Eu imaginava uma menininha. Era uma menininha. Não é mais. Leva minha filha daqui. Como? Leva ela daqui. Fica com ela, se ela quiser. Sou casado. Deixa a menina numa cidade, num lugar onde ela possa começar a vida dela. Por favor, leva ela daqui. Ela não tem nada com isso aqui. Ele é muito infeliz aqui. E você? Você queria tanto ir embora daqui.
não vale mais. É dinheiro? É muito antigo, perdeu o valor. Cuida dela. Por mim. Cuide. Cuide. Mãe. Sim.
O homem pisou na lua. O homem pisou na lua. Como? Um foguete. Um espaçonave. E voltou mais moço. Não voltou. Não. Deixa eu voltar até mais velho. Ele encontrou o que, meu irmão? Nada. Nada. Livre. E areia. Areia.